Oi, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo muito divertido que eu vou tentar terminar de mostrar a minha slime de ovo que eu fiz com vocês há outro dia, que não deu mais pra gravar o resto porque a câmera já estava descarregada. Então vamos logo começar, e porque tinha que deixar descansar um dia para outro, né? Então já é outro dia eu vou trazer. Todo mundo acordou cedo porque uma mulher aqui do lado faleceu. O nome dela é Jacinta. Ela faleceu. Então a gente vai poder gravar o resto. Eu vou gravar só mostrando mesmo, como eu prometi pra vocês. E mais tarde, depois que a gente enterrar ela, eu venho e faço outro vídeo com vocês. Olha aqui, ó. Aqui. Olha como tá. Muito lindo, né? Parece aquela aqui, meleca que eu comprei outro dia. Aqui, ó. Fica muito divertido. E você já gostou de deixar seu like, já se inscreva no canal, se inscreveu muito, gente, porque vocês só estão olhando e não estão se inscrevendo no meu canal, porque eu tô fazendo coisa ruim pra vocês. Mas depois vocês vão ver como vai aumentar, porque eu vou fazer várias brincadeiras. Muita brincadeira. Até eu vou mostrar pra vocês como eu vou viajar para um lugar bem longe. Eu vou viajar e vou fazer como eu vou arrumar minha bolsa com vocês. Então, no meu quarto eu vou mostrar. Depois, se vocês se inscreverem, eu vou mostrar a casa inteira. Então, tchau, tchau.